coisas aconteciam com alguma explicação. Todos muito bem-vindos, 22h11, muito boa noite Christian Douglas, Snakehead, boa noite Maurão, muito boa noite Gustavo Lima, sejam todos muito bem-vindos senhores, ao som de nenhum de nós, deixa os caras cantarem, sabe o som mistura. Ao som de nenhum de nós aí, estamos iniciando esta noite fenomenal, terça-feira, aqui em São Paulo, um pouco fria. Estamos aqui nos estúdios próximos aqui a Itaquera City, aqui um pouco frio. Acredito que no Brasil aí também não deva estar muito calor. Pelo grid nós já vemos aí os grandes pilotos, os melhores pilotos do Brasil já estão por ali. Ali está nosso Vavá, vemos o Raul, Guilherme, Death School, Cog, Snake, Dom, Opala, Handicap, Alien. Deixa eu ver, vamos ver quem mais está aí pelo lobby. Lucas Rap, Ludão, grande Ludão, Arqueiro, Thiago, WD. São esses aí que estão pelo grid, a galera aí que vai correr o FRT America Muscle, hoje aí na sua terceira
etapa. Teremos aí o Qualify, então quanto termine, após ele teremos aí a fenomenal prova. O Snakehead ali, e aí guys, boa noite JJ, boa noite Snake, seja muito bem-vindo. Christian Douglas também conosco, Mauro Marco, nosso primeiro telespectador ali, o Snake conversando, ele, o Christian, Gustavo Lima, JJ, ajuda nós, o que, que ele precisa? Arruma um emprego pra mim, boa noite, atenção aí, ô, senhor Wagner, os empresários aí da LNPE, Wagner e Rocha, nós estamos aqui com o Gustavo Lima aqui, precisando aí do emprego, hein, atenção aí, senhores. Estamos aqui com o Gustavo Lima, precisamos. Vamos gritar os caras aqui, ô Gustavão. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa. Já pensou? Ó, nós só vamos combinar o seguinte: se nós conseguirmos um emprego pra você, você vai ter que assistir nós por um ano sem parar. Vamos fazer aqui uma média. Atenção aí, turma. Você faz o que, ô Gustavo? Conta pra nós aí. Cuidado com o que você vai pôr aí. Diz pra. 22:16. Cuidado com o que você vai pôr aí. Diz pra nós o que, que é que você faz, Gustavão. Satisfação, meu irmão. Satisfação enorme. Christian Douglas tá dizendo que o Forza tá 79 no elétrico. Olha aí, ó. Olha eu fazendo propaganda sem querer, ó. Wagner, boa noite, galera. Christian Douglas disse que o Miquito já chegou. O Vavá. Salve, Wagner, ali. O Snake. Insane, boa noite, JJ. Não acredito que tu é meu vizinho. Tô louco, mas os caras já descobriram. Você tá por onde, Insane? Conta pra nós aí, ô Insane. Ô louco, rapaz, será que eu tô... Pera aí que eu vou botar a cabeça na janela aqui. O cara tá do meu lado aqui, velho. Ô Insane, bota a cara na janela aí e dá um grito. Ô mistura. Pô, tá parecendo um velório isso aqui, cara. Põe alguma coisa aí. Acorda, meu filho. São 22:17. Põe alguma coisa pra nós aí. Porra, obrigado, hein. Pô, o cara tá dormindo no andamento. Como que vamos? O Gustavão Lima, designer gráfico, ô Vagnão. Você e o Rocha aí, os dois empresários aí, ó. Designer gráfico no mercado aí, ó. O Gustavo Lima aí. Essa é a escola. Isso ele mora na rua Augusta, eu tô um pouquinho longe. Estamos pertinho aqui, Insane. O que? Você tá perto aí da Terra Sagrada? Que é isso? Tamo junto aí, vamos iniciar o Qualify, aí, galera. Aí, você dormiu, cara. Agora que você põe a música, vai cantar pra você cantar toda a toda. 22:18, desce o som aí, o dorminhoco. Tira o barulho. Vamos que vamos, galera. A tela do Forza aí escureceu-se quando ela clarear. Olha lá, quando ela clarear. Estes carrinhos lindos e maravilhosos estarão pela pista. Vamos tirar esse mapa horrível daí. Tá aí. Ali está, arqueiro já saiu na frente ali com seus arcos e com as suas flechas, prometendo muitas flechadas nessa noite. O arqueiro é Wagner Sampa. Ô Wagner, seja muito bem-vindo, Wagner. Boa noite aí. Muito bem-vindo aí ao nosso canal, a TV EBR. O Wagner de Sampa, tava batendo um papo com ele ali agora há pouco. Depois aí vamos continuar conversando aí, o grande Wagner, seja muito bem-vindo aí à TV EBR, o canal da velocidade virtual. Maurão, pô, mistura fina, cadê o Betão? Ô Maurão, esse mistura tá dormindo em cima da mesa aqui, plena terça-feira, o cara tá roncando. Gustavo Lima, do lado JJ, que é do Jabaquá. Aí a galera tudo de São Paulo marcando presença aí, ó. Atenção aí, turma. Estamos com designer gráfico no mercado aí, ó. Aproveitem, hein? Não é sempre que a gente encontra, hein? Ali do lado do Jabaquara, olha aí, ó. Vamos que vamos. 22:19. O chat está aberto, você pode participar. Participe comigo, parceiro. Me ajude a fazer essa transmissão. Ô, Jota, eu não acredito que você vai ficar o treino inteiro no carro do arqueiro. Não, vamos girar, hein? Vamos pro carro aí do Luca Romero. Mas eu já passei pela FRT, né? Vamos pegar outra equipe? O Alien, aí está o Alien da The Ghost Racing. Tá ele aí dos fantasmas voadores. Aí o Alien. Aí, galera, esses carros são bem antigos, hein? São os famosos V8. Como diria eu, são os carros musculosos, né? Fenomenal, né? Vamos que vamos. Vocês já assistiram aquele filme Christine? Parece as Christine, esses carros aí, velho.
Insane, amanhã todo mundo convidado para jantar na casa do Jota. Mano, aqui próximo de Itaquera todo mundo é parceiro, tá entendendo? Nós estamos tudo junto aqui, entendeu? Nem todo mundo é corintiano, nem todos são corintianos, mas a maioria é. Nós estamos tudo junto e misturado. Gustavo Lima na casa do JJ, mal churrasco, vamos de mão, galera, vamos lá. RCR Ludão, cadê o Ludão? Eu quero ver o Ludão, eu vi ele passando ali. Ô Ludão, cadê você? Conversei com ele essa semana também. Um tremendo boa praça, cadê o Ludão? Aí está Ludão, grande Ludão, equipe RCR, a Rota Certa Race. Os caras só andam na Rota Certa, os caras não é uma rota. Aí está ele, o Ludão, gente finíssima, conversei com ele, um cara do bem. Aí está ele aí, olha isso. Esse aí tá parecendo a brilhantina do como é que fala? Do John Travolta. Nas épocas da brilhantina. Vamos que vamos aí. Conta pra nós aí, Wagner. Wagner, pra falar com vocês. Teve algum... Peraí, boa noite. Seja muito bem-vindo, Wagner. Aqui é a TV EBR. Nós cobrimos todos os campeonatos, Wagner, de Forza. Não todos exatamente, todos também a gente não consegue, é muita coisa. Mas a grande maioria dos campeonatos, nós cobrimos. Então, segunda-feira, nós temos e promovemos também um campeonato. Às terças-feiras, hoje, é o campeonato da equipe FRT. Às quintas-feiras, somos nós de novo, por enquanto. Nós estamos com o apoio da equipe Naja aí. Às sextas-feiras é campeonato da equipe Velox. Ao sábado somos nós de novo. Nós estamos em tudo, hein? E domingo nós temos aí a Liga Nacional de Pilotos e Equipes, que é o maior campeonato de automobilismo virtual das Américas. Então aqui nós só não temos corridas às quartas-feiras. Eu já estou perdendo até a conta. Tirando isso, nós temos corrida todo dia. E várias equipes promovem também os eventos, como nós aqui também, a galera da TV EBR também promovemos. Seja bem-vindo, parceiro! Depois eu te explico direitinho como funciona, mas é bem legal aqui, é show de bola, vamos que vamos! Conta pra ele aí, Maurão, se é no conta pra ele aí no bate-papo como é que funciona aí, Maurão. Esse Maurão que você tá vendo aí, Wagner, foi o nosso primeiro telespectador. Ele foi o primeiro a acreditar na ideia. Ô Maurão, vai ser parceiro nosso aí, Maurão. Tamo junto. 22 horas, 23 minutinhos. Galera, vai finalizando aí o Qualify. Eles vão chegando ali. Algumas pinturas muito bonitas. Aí está Koga. Ali na frente está o Vavá. Olha aí, Vavá prometendo que hoje vai ser uma corrida fenomenal, hein? Será? Vamos ver. Aí está Vavá. 13º tempo para Detsku. Detsku não conseguiu fazer um grande tempo hoje, hein? Por enquanto, a pole provisória para Thiago. 2º WD. 3º Snake. Olha o Snake. O nosso querido Snake, o menino do Pelô. Salve, salve, Snake. Tamo junto, parceiro. Finalizado aí o Qualify, às 22 horas 24 minutinhos. E aí, meu mistura, vai dar pra tocar alguma coisinha aí ou você vai deixar nós aí devagar, hein? Obrigado, hein? Tamo junto, meu parceiro. É isso aí, galera, vamos que vamos pro resultado. Vamos ver o que deu esse Qualify aí do FRT American Muscle. 1º Thiago, 2º WD, 3º Guilherme, 4º Snake, 5º Handicap, 6º Arqueiro, 7º Luca Romero, Alien 8º, Kogo 9º e 10º Wagner, são os 10 primeiros. 22h25, agora chegou aquele momento mais calmo, aquele momento mais tranquilo, aonde os pilotos conversam ali com seus mecânicos, bolam a estratégia.
entram em acordo como que vai ser a corrida, como que vai funcionar durante o certame. E nós aqui também aguardamos aí para baixar um pouco a adrenalina. Vamos que vamos aí, mistura fina, sobe o som para nós. E de tristezas vou viver, e aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e da solidão que em minha porta bate. E eu gostava tanto de você, gostava tanto de você. Esta sombra, em sonho vejo esse passado, e na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar, pensei até em me mudar, lugar qualquer que não exista o pensamento em você. E eu gostava tanto. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Seja muito bem-vinda, minha amiga. Vocês são os nossos convidados especiais. FNT American Musical, terceira etapa, Walking High. Nem sei por que você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristezas vou viver, e aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e da solidão. Minha porta bate. E eu gostava tanto de você. É isso aí, vamos mudar isso. Mistura, vai descendo o som, dá um look pra nós. Aí, meu parceiro, é isso aí. Exatamente 22h28, vamos dar início à prova. As telas se apagaram e quando elas clarearem, estará valendo a terceira etapa do American Musical. Vamos que vamos. Está valendo. Já vamos colocar no primeiro carro. Vamos pôr na onboard. Aí, vai chegar para a primeira curva o Thiago. Largou em primeiro, vai mantendo. Deu uma espalhada lá fora. A galera também, ó, todo mundo espalhando. Vai chegando aí já para a primeira curva o Thiago. Vamos acompanhar a freada. Ali atrás temos o WD. Vamos colocar lá atrás. Vamos ver como é que está lá atrás. Ali na frente nós temos o Snake. Vamos colocar. Ih, rapaz. O WD ali pisou ali no quiabo. Olha lá. Ó. Ixi, foi embora. Vamos lá. Nós estamos no carro do Snake. O nosso rei vai colocando um gás no Guilherme aí. Eles vão chegando pro hairpin, freada forte. Lá na frente, o WD em segundo, agora o Guilherme em terceiro aqui. Vai tentando segurar o Snake. Snake com o carro todo estiloso, olha aí, ó. Estiloso o carro do Snake. Vai tentando aí acompanhar o Guilherme. Guilherme deu uma espalhada, vão chegando com a freada forte. O WD fritou os pneus lá na frente. A dupla da FRF vai aí fazendo primeira e segunda posição, vai largando na frente. O Snake colocou por fora, Guilherme por dentro, Snake por fora, o Guilherme por dentro. Snake vai conseguindo colocar metade do carro à frente do Guilherme, só que a preferência de curva agora vai ser do Guilherme. Guilherme vai tentar mergulhar, não, o Snake ali por fora, consegue mergulhar o Guilherme. O Snake sabe que se ele quiser correr atrás da turma ali da First Racer Sports, vai ter que ser rápido. Os dois já vão despontando lá na frente. O Guilherme aí não tem o mesmo rendimento do Snake, consegue a ultrapassagem o Snake e agora vai tentar correr atrás aí do Thiago e do WD que vão ali já escapando na frente.
Vamos girar o grid. Quinta posição é do Koga. Aí está o Koga na quinta posição. Os cinco primeiros aí vão conseguindo espalhar um pouco na frente. Vamos colocar o mapa. Colocando o mapa a gente consegue ter aí uma percepção melhor de quem está disputando posição. Olha só, o Jota está falando, é difícil. Sétima posição, arqueiro. Aí está arqueiro com seus arcos, com as suas flechas. Por enquanto aí ninguém à frente para ser flechado. Aí está arqueiro. Oitava posição, o Opala. Aí está o Opala 808. Está ali com o seu carrinho, todo estiloso. E ali do lado dele, com seu carro pegando fogo, está Raul. Raul colocou de lado. Olha o carro do Raul, rapaz, tá falando alto, hein? Passou de passagem aí pelo Opala. Vamos ver agora no hairpin, freada forte. O Raul ficou pelo lado de dentro. Vamos ver, não vai conseguir dar o X aí. O Opala, com isso, o Raul assume aí a nona posição. Raul hoje, com seu carro aí, pegando fogo. Em chamas, extremamente quente o carro do Raul. Raul aí que é um designer de primeira. Semana passada ele estava com o carro rosa, todo florido, parecendo um jardim. E hoje ele está aí com o carro pegando fogo, cheio de lavaredas, todo quente. Aí está Raul. Oitava posição para ele. Vamos girar o grid, vamos girar. É, décima posição, handicap. Aí está handicap na décima posição. Ali na frente, nós vemos o Opala 808. E aí, quem chegou para fazer uma companhia para a handicap é ele. Nada mais ou menos que ele, Alien. Aí está o Alien. Olha o carro do Alien ali. Motor no meio, todo enferrujado. Estilo Vingador. Ali está Alien tentando se aproximar do handicap. E vem trazendo com ele o fã do Planet Ramp, Lucas Ramp. Na 12ª posição. Enquanto isso, deu uma checada aqui no nosso bate-papo. Deixa eu ver aqui a galera conversando. O Vagnão ali conversando com o Maurão. Fenomenal, um adicionou o outro. Christian Douglas, voltei, JJ. Você não sabe o que você perdeu, parceiro. Perdeu um monte de coisa boa. Foi sair, tá vendo? É, Maurão, vou adicionar ali. O Gustavo Lima, adiciona eu, Madlino. Game Tag Madlino. Ô galera, adiciona eu aí, ó. Adiciona o Jota aí, o Mauro com o Wagner ali, Gustavo Lima, opa, deveria ser todos com o mesmo carro, aí seria só habilidade, é a opinião dele aí. Agora nós estamos no carro de Lucas Ramp. Vocês perceberam que o carro do Alien tem um barulho um pouco estranho, né? Tem um barulho diferente aí o carro do Alien. 13ª posição, não, vamos segurar aqui, vamos segurar no Ramp. O Ramp tá tentando aí dar uma pressão no Alien, o Alien ficou por dentro. Está o Alien ali, ih rapaz, o Alien ficou. O Ramp passou até com uma certa facilidade, hein. Colocou do lado assim e disse tchau, tchau, hein. Fez igual a Xuxa, beijinho, beijinho. A pau, foi embora, ó. Disse tchau ali, ó. Foi embora aí o Lucas Ramp. 13ª posição, tá aí o Death School. Olha aí, Death School na 13ª posição. 14ª posição, ele, o nosso querido, o famoso, sempre ele, o nosso Vavá. Aí está Vavá, Wagner. Tá aí o grande Wagner. Olha ele aí, 14ª posição para o nosso Vavá. O Ludão diz ali, estava, minha net caiu. Ô Ludão, uma pena Ludão. Hoje era dia de show aí, o Ludão acabou caindo, uma pena realmente. Ali está Vavá. É impressão minha ou o som do Forza está sumindo? Ei, Forza Motorsport número 7, a sétima maravilha do mundo. Olha o som dos carros sumindo, não acredito numa coisa dessa. Não acredito que vai acontecer comigo. Não, ainda não aconteceu. Bom, primeira posição, nós ainda estamos com o Thiago, tá ele aí fritando tudo que tem direito.
de escudeiro dele ali tá o WDJ-117. Os dois estão bem próximos aí. Terceira posição, Snake. O nosso rei. Vamos ver se o Snake tá conseguindo se aproximar dos dois ponteiros aí. Vamos colocar no carro do Snake. Aí está o Snake. Não, por enquanto ele não vai conseguindo se aproximar. O Guilherme ali bem próximo a ele. Vai dando uma escapada o Guilherme. Por enquanto aí, terceira posição para o Snake. Gustavo Lima, o áudio está ruim. Ué. É o áudio, conta pra nós, é o áudio da corrida, né? É o áudio do Forza. É o CDs Games ali, que é o... Conta pra nós aí, ô Gustavo, qual que é o áudio que tá ruim? Se é o meu áudio ou se é o áudio da corrida? É... O CDs Games, que é o mesmo que o Christian Douglas, que é o mesmo que o CDs Games. JJ, tô brabo. Ele tá brabo. Vocês entenderam? É, espancaram o Muca e ele teve que sair. Sério? É, o Maurão, o áudio do Forza, Jota. É, fenomenal, né? Não poderia ser diferente. Vamos lá. Vê se melhora quando eu coloco na onboard aí, galera. Conta pra nós aí, Maurão. Se quando eu coloco na onboard, melhora. Se melhorar, eu deixo nas onboard. Vamos que vamos aí, galera. 22 horas, 37 minutos. Hoje nós estamos acompanhando aí o FRT American Muscle, o campeonato musculoso aí da Forza Racing Team. Começou dia 8 de maio, a finalíssima é semana que vem. A divisão, carro de corrida de arrancada nostálgico, tunagem livre em B550, assistências livres dando simulação. Passamos por Sebring, semana passada Catalunha, hoje Rock and Ride. E semana que vem, Le Mans, La Charte, finalizando a grande final, semana que vem. Não percam, hein? Semana que vem aí a grande final. Vamos que vamos. 22h37, vamos girar? Vamos girar o grid. Quarta posição, Guilherme. Aí está Guilherme na quarta posição. O Maurão, diz pra nós, melhorou um pouco, Jota. É o som do Forza, não tem jeito, viu, Maurão? É o som do Forza, cada dia deixando a gente mais na mão. Quinta posição, Koga. Aí está Koga na quinta posição. Sexta posição, Dom. Aí está Dom. Dom. Aí está Dom. Dom aí vai tentando encostar no Koga, mas não está muito fácil. Está aí Dom com o seu Landau. É o Landau? Esse aí parece um Landau, hein? Para quem conhece aí o Landau, acho que o Dom tá de Landau hoje. Aí está Dom com o seu Landau. Sétima posição, Raul. Aí está Raul com o seu carro quente, perdendo em chamas. Raul. Tem ali uma caveirinha de tóxico ali. Todo estiloso, Raul. Aí o Raul. Você que está na torcida por ele. Nós estamos aí apenas na sexta volta. Teremos 23. Corrida aí um pouco longa, FRT American Muscle. Oitava posição, Handicap. Aí está, Handicap. Nona posição, Arqueiro. Aí está Arqueiro, seu carro aí um pouco amassado, parecendo um cobertor dobrado. Aí está Arqueiro. Oitava, décima posição, Opala. Aí está o nosso querido JP, o nosso grande Opala.
12ª posição, Wagner, o nosso querido Vavá. Aí está o Wagner, o nosso querido Vavá. Décimo terceiro é Death School. Aí está Death School com seu carrinho vermelho. Aí está Death School. Olha lá a imagem do Death School. Podemos ver ele muito sério ao volante. Aí está Death School. Primeiro é o Thiago, segundo o WD, Snake o terceiro, Guilherme o quarto, Dom o quinto, Foga o sexto, Raul o sétimo, Handicap o oitavo, Arqueiro o nono, Opala o décimo, Alien décimo primeiro, Wagner décimo segundo, Netisco décimo terceiro, Fora da Prova, Ramp, Ludão e Romero, são esses aí que estão fora da prova. Líder da prova, Thiago. Aí está Thiago, o líder da prova. Segundo, WD. Aí está o WD. Por essa câmera nós conseguimos ver aí o trabalho da suspensão dos carros. Vamos acompanhar uma freada, vamos ver como é que é a freada. Olha aí, bonita essa câmera aí. Terceira posição, Snake. Aí está Snake. E o Guilherme ali sempre atrás ali acompanhando o Snake, hein? Guilherme tá ali, uma pedrinha no sapato do Snake, o Guilherme. Gustavo Lima, EJ, até amanhã, boa transmissão, que tenha muitas ultrapassagens. Obrigadão, Gustavo Lima. Vamos fazer aí uma pressão com esses caras aí. Ah, quiser aí adicionar nós aí, adiciona aí no Xbox pra gente aí bateu um papo aí, beleza? Brigadão pela presença aí, um excelente descanso aí, Gustavo Lima, valeu mesmo. Voltando para a corrida, quarta posição, Guilherme. Olha aí o Guilherme ali, sempre correndo atrás do Snake, é uma pedra no sapato do Snake, ele tá sendo o Guilherme hoje. Quinta posição, Dom. Aí está o Dom, quinta posição para o Dom. Aí o carro do Dom, quinta posição para ele. Quarta posição, Guilherme. Olha aí, nós estamos aí no carro do Guilherme, vai tentando aí chegar no Snake. Olha aí o Snake, freada forte. O Snake vai aí se defendendo. Aproximadamente 50 metros entre eles. Uma hora o Snake está um pouco à frente, outra hora ele está um pouco atrás. Mas sempre aí, aproximadamente aí, estes 50 metros aí entre eles. Horas 45 minutinhos, FRT American Moscow. Você
é o nosso convidado especial, meu amigo, minha amiga. Dá uma olhada no nosso bate-papo. É Christian Douglas. JJ, fala sobre a pista, eu quero ver curiosidade. Espera só um minutinho, Christian. O Guilherme chegou de vez no Snake, nós estamos aí no carro do Guilherme. Snake deu uma espalhada, eles acabaram de fazer a curva número 1. Curva forte agora, Snake pegou o lado de dentro, deu o lado de fora pro Guilherme. Um pequeno toque entre eles, o Snake vai se mantendo ali, o Guilherme também deu uma espalhada, o Snake foi e voltou. Agora aceleração total, eles vão chegar aqui para o hairpin, uma freada bem forte. A disputa vai ser lá na frente, vai ser na freada. Olha aí, o Guilherme encostou, a disputa vai ser na freada, hein? Guilherme já colocou pelo lado de dentro, vamos ver quem freia melhor. Vai tentar sair com mais tração do que o Snake, ele encostou, olha aí, ó. O Snake vai se comportando bem. Snake, um piloto extremamente experiente no grid, não vai se assustar aí com coisa toda. O Christian Douglas pede para que eu fale sobre a pista. Christian Douglas, Hockenheim fica localizado em Wartburg, na Alemanha. É conhecido pela sua grande história na Fórmula 1. A primeira vitória de Rubens Barrichello foi, meu amigo, a primeira vitória de Rubens Barrichello foi aí em Hockenheim. Mas Hockenheim antigo, aquela que tinha as duas retas da Floresta Negra. O circuito foi construído em 1932. Era um circuito completamente diferente do que é hoje, como eu acabei de dizer. Quem viveu, viu. Era lindo o circuito. O que aconteceu? Em 2000, levantou-se grandes críticas ao circuito. Por quê? Porque Rubens Barrichello, após ter largado, saído de 18º lugar, numa corrida com bastante condições variáveis aí, conseguiu chegar em primeiro. Por quê? Na floresta chovia, nas outras partes do circuito não chovia. E segundo os analistas, a reclamação era que os espectadores perderam a maior parte da emoção. Por quê? Porque as duas retas ficavam entre as florestas negras. Uma parte chovia, a outra não. Ele acabou ganhando a corrida na maior parte onde chovia, conseguiu as melhores ultrapassagens. E como ficava as duas retas lindas dentro da floresta negra, o pessoal não conseguiu ver, porque não tinha como colocar muita arquibancada por lá. Então decidiu-se mudar. E aí fizeram esse Hockenheim curto. Quem tiver internet, tiver mais curiosidade, galera, pode procurar aí na internet. Coloca aí traçado antigo de Hockenheim. E aí vocês vão ver, na verdade, como funcionava, como que era aí as duas grandes retas da floresta. Era um circuito totalmente diferente do que é hoje. Então, quando fizeram esse circuito menor, aproveitando poucas partes, igual essa que nós estamos vendo agora, as duas outras partes dentro da Floresta Negra foram aí reflorestadas. Hoje, na verdade, servem aí para visitação. Perfeito? 22h49, tá aí Christian Douglas, as curiosidades de Hockenheim. Vamos que vamos, meu parceiro. 22h49 agora. Nosso bate-papo, o Christian diz que a história é top. Depois você procura na internet, Christian, você vai ver aí, coloca Hockenheim antigo, você vai ver que legal. Fenomenal mesmo, era um circuito muito mais bonito desse do que é hoje. Décima posição, Alien. Aí está o Alien ali na sua disputa, tentando chegar no Opala. Ele vem trazendo o Wagner em 11º. Aí está o Wagner em 11º lugar. E o Wagner, agora 12º, Snake. Snake deve ter parado, com certeza. Detschku na 13ª posição. Detschku não vem tendo uma noite boa, hein? A noite do Detschku aí não tem sido hoje, pelo menos, aí das melhores, hein?
já tivemos noites melhores aí com o Detsco. Para você que está na torcida por ele, aí está Detsco. Meu amigo, minha amiga, esse é o American Muscle, uma produção aí da Forza Racing Team. Etapa de hoje, Hockenheim. Detsco acabou dando uma escapada ali, realmente não é a noite do Detsco aí, não vem tendo aí uma maravilhosa noite o Detsco. Quinta posição, Raul. Aí está o Raul na quinta posição. Vai ali rasgando a reta dos boxes. Aí está Raul. Thiago primeiro, WD o segundo, Guilherme o terceiro, Dom é o quarto, Fog é o quinto. Raul agora é o sexto, Handicap o sétimo, Arqueiro o oitavo. Alien o nono, Opala o décimo, Snake o décimo primeiro, Vavá o décimo segundo. Virando a página, Detsco é o 13º fora da prova. Somente eles, Rap, Ludão e Muca Romero. Vai rasgando a reta aí o Raul. Insane. Para quem quer aprender a piltear, é isso, no Forza, Hockenheim é uma excelente pista para se treinar. O que seria o Insane, um piltear? Conta aí, o que seria? Na linguagem dos pilotos, na linguagem do paddock, o que seria um piltear? Conta pra nós aí. Essa eu não conheço. Conta pra nós aí. Pilotar. Ah, entendi. Piltear seria pilotar. Perfeito. Fenomenal. Grande Insane. Tamo junto, parceiro. Nona posição, aí está Alien com o seu carrinho, motorzinho diferente, esse barulhinho, viu? Eu diria que é um barulhinho bem chatinho, viu? Barulhinho bem estranho, bem diferente. O barulhinho do carro do Alien, como é que será que ele consegue pilotar esse carrinho, viu? Olha aí, vamos colocar a câmera no capô do Alien, do carro do Alien, aí, vamos dar uma olhada. Olha lá o motorzinho, ó. Parece uma enceradeira. Aí ele ali seguindo o Snake. Snake lá na frente. Vai entrando nos boxes aí o Alien. Vamos acompanhar os boxes do Alien. Vamos dar uma olhada aí. Vamos conhecer, para quem não conhece, os boxes de Hockenheim. Vai chegando aí para fazer a sua parada o Alien. Olha aí. Vem chegando para parar o Alien. Vai aí no limitador de velocidade. Um dos últimos, né? O último box. É o último dele, ó. Parou. Faz a sua parada. Vai voltando aí o Alien. Vai aí acelerando. Boa sorte aí para o Alien. Vamos trocar o carro. Realmente o motor do Alien aí tá com um barulho um pouco diferente. Líder da prova é o Thiago, que tá aí de caras para o vento. Aí está Thiago. O Insane me diz: Alien, carro dos anos 70 com motor elétrico. Ô Insane, mas que barulhinho, hein? Olha, vou dizer pra você, parece uma enceradeira. Então eu acertei, porque a enceradeira é elétrica. O Wagner Sampa, o grande Wagner. Show a transmissão. Tamo junto, obrigado pela
show aí de transmissão, pela participação é nós. Rodrigo Drax. Legal que é tudo automático nos boxes, né? Como o mundo avançou depressa, não se precisa mais de pessoas. É só para ali que tudo troca sozinho. E você viu, Rodrigo, a rapidez dos mecânicos? É tão rápido que você nem consegue ver os caras, de tão rápido que é. Fenomenal, Rodrigo, tamo junto. Criações e variedades. Alguém aí sabe se o Motorsport 7 tem como configurar o controle de tração? Tem, você pode ligar e pode desligar. É, o Rodrigo, olha lá, já o Rodrigo já disse, olha lá, você pode ligar, desligado, controle de tração ali. Rodrigo Drax ali dando uma força para nós. Tamo junto aí, Rodrigo, seja muito bem-vindo, parceiro. Galera, vamos dar uma girada nesse grid? Tem algum piloto especial? Tem alguém que você tá torcendo por ele? Me fala aí que eu mostro ele pra você. Segunda posição, WDJ 117. Aí tá o WDJ. Olha aí o WDJ 117. Terceira posição, Guilherme, o nosso gentleman, o nosso cavalheiro. Aí está Guilherme. É... criações e variedades. Beleza, porque eu só testei a demo. A demo não tem configuração? Eu acho que não, viu? Eu acho que lá é o basicão mesmo, só para você ter ideia de como funciona. É, Insane, quero ver o show de horrores do carro do Vavá. Vavá, Vavá, cadê o Vavá? Vavá, que é fã aí de Morango do Nordeste, ele me confessou, disse: Jota, eu fico feliz quando me chamam de Vavá. Me lembra a época que eu cantava aquela música Morango do Nordeste, sabe aquela música? Ah, é amor. O Jota canta bem demais, hein? Vocês gostaram? Canto bem demais. Olha, vou dizer pra vocês, se eu fosse cantar, eu ia morrer de fome. Vamos lá, 22h58. Aí está o carro do Vavá, lembrando os tempos de Morango do Nordeste. Tá ele aí, o nosso grande Vavá. Olha ele aí, grande Vavá. Rodrigo Drax, é, no jogo você consegue deixar do jeito que desejar. São várias configurações. Ah, tá conversando entre eles ali. Vamos que vamos, enquanto isso nós estamos vendo aí o nosso Vavá. Tá ele ali, o nosso moranguinho. Olha ele aí, décima posição. Olha ele aí, ó! Deu uma driftada ali, estilo Caversan. Colocou de lado ali, voltou. Cheio de estilo, dá licença, cadê a foto? Bate, pode bater a foto, bate a foto. Tá ele ali, cheio de estilo, o nosso Vavá. Lembrando seus tempos de palco aí, de antigamente. Aí está o grande Vavá. Eu tô com a torcida aqui do lado aqui. Que não aguentou, começou a dar uma mistura, não me dá uma dessa, eu vou arrumar um microfone pra você, mistura. Vamos que vamos, meu parceiro, 22h59, aí está, El Vavá, é, Insane, JJ pro próximo The Voice, você viu aí? Tamo junto, vai eu e o Vavá cantar lá, ó, vamos cantar Moranguinho do Nordeste, é nóis, tamo junto. Tamo aqui, vamos. Aí, quem tá na torcida aí, pra toda a galera da FRT, tá ele aí, o nosso Vavá, o nosso querido Wagner. Meu amigo, minha amiga, você está assistindo ao vivo, está assistindo a gravação. Essa é a terceira etapa do American Muscle. E lembrando, hein, quinta-feira, às 22 horas, também temos aí a terceira etapa da Copa EBR WTCC. Copa EBR WTCC, quinta-feira às 22 horas, sua terceira etapa. Não percam, hein? E sexta-feira, Fórmula Ford. Sexta-feira, Fórmula Ford da Velox Team Virtual Race. E sabadão, o desafio do Coca e do Raicen vai ser de trucão. Fórmula Truck no sábado às 22 horas. E 15. É isso aí, meu parceiro. Aqui tem automobilismo virtual todos os dias. Basta você chegar, ligar e assistir. Vamos que vamos.
Bom, nós já vimos bastante o Vavá. Vamos ver como é que tá o Dead School lá atrás? Dead School não tá vivendo uma boa noite, viu? Dead School aí, grande Dead School. Você sabe que essa semana a galera da Naja entrou em contato com o Jota. O Punisher falou: pô, Jota, você foi falar na última corrida que eu curto sertanejo. Você contou pra todo mundo, Jota. Ô, Jota, aí você pisa na bola. Desculpa, Punisher, me perdoa. Juro pra você, não foi por maldade. Juro. O cara me chamou, Jota, que é isso, pô? Você conta pra todo mundo aí que nós curtimos o Leandro e Leonardo, o Zezé e Luciano. Oh, desculpa, foi mal. Desculpa aí, tamo junto aí. Mas, gente, grande abraço aí pra turma da Naja aí. Tá aí o violeiro Dead School aí. Vamos que vamos, 23-1. Os caras vão querer quebrar meu pescoço dessa vez. Vamos lá, galera. Oi, Insane. Fala alguma coisa aí, Insane. Vamos girar aí, vamos girar. Galera, uma grande brincadeira aí, irmão. Uma grande brincadeira que a gente faz com a galera da equipe Naja aí. Mas os caras curtem sertanejo, vamos lá. 12ª posição, Opala 808. Olha lá. É, não, rapaz, o Punisher ligou. Ô, JJ, pô. Você vai falar que aí, você tem que falar que eu gosto de Led Zeppelin, de Johnny Joplin, cara. Você vai falar que eu... Sertanejo? Pô, cara, desculpa, me perdoa. Me perdoa, foi sem querer. Mas da próxima nós estamos juntos aí. Vamos tocar uma moda de viola aí, vamos lá. 11ª posição, Alien. O Alien que tá com seu carro de 1960 e o Insane disse que é motor elétrico. Olha que coisa sensacional. Aí foi química total aí, ó. Olha aí. Coloca na câmera do capô aí, mistura, pra galera ver. O barulhinho do motor dele aí, como é bonitinho, uma gracinha. Olha aí, ó. Isso me lembra minha mãe quando passava em ceradeira antigamente. Olha aí, ó. Olha aí, coisinha fenomenal. Vamos lá. 23-3. Insane. Não, Mauro Marques. Punisher sertanejo. Insane. E foi o Maurão, né? O Maurão disse Punisher sertanejo. O Insane JJ, o Punisher me confessou, ele ama Cavaleiros do Forró. Olha aí, ó. Olha aí, tá vendo aí? Eu tô dizendo, eu tô falando. Ah, vamos lá, vamos fazer um especial aí. Um sertanejo aí misturado com forró. Um forronejo, vamos fazer um forronejo. Vamos fazer um forronejo aí. Grande abraço, Insane, tamo junto. Gente, não dá pra ficar muito tempo no carro do Alien, não. Você desculpa aí, Alien, meu parceiro, mas vou dizer uma coisa pra você, hein? Não dá, cara. Primeira posição, líder da prova é esse aí, o Dom. O Dom está liderando a prova para toda a galera da Forza Racing Team. Aí está o Dom. Outro gente finíssima, o Dom, hein? Grande Dom. Aí o Dom. Vamos que vamos, Dom. Chegando aí pra freada forte. Linda essa câmera, hein, galera. Essa câmera é fenomenal. Ela coloca a gente dentro da pista. Olha que lindo. Aproveitando essa câmera, eu vou aproveitar pra falar com você, meu amigo, você, minha amiga, que precisa de consultoria em meio ambiente. Exatamente, consultoria, planejamento em meio ambiente é com a Kaplan Ambiental. www.kaplanambiental.com.br. Não se esqueça, www.kaplanambiental.com.br. Atendimento 24 horas e para todo o território nacional. Um grande abraço a todos os amigos da Kaplan. Obrigado pelo incentivo. Nós estamos aí acompanhando o Dom. O Dom está entrando nos boxes agora, hein? Aí o Dom. Vamos girar o grid, galera. Vamos dar uma girada no grid.
12ª posição. Opala, aí está o Opala na 12ª posição. Vamos lá. Música baixada. Interessante. Pega os caras aí, Mauro Marque. Vovô Andy, caramba, cheguei agora. Boa noite, vovô. Tamo junto, é nóis. Salve, salve, o grande vovô conosco aí. 12ª posição para o Opala. Meu amigo, minha amiga, seja muito bem-vindo. Essa é a 3ª etapa do FRT American Muscle. Semana que vem a grande final, hein? Não se esqueçam, semana que vem em Le Mans La Sarthe teremos aí a grande final. São 23 horas 6 minutinhos, hoje é 22 de maio de 2018. Vamos que vamos, galera. Estamos na 20ª, faltando aí apenas 3 voltinhas aí para finalizar a prova. É uma prova interessante. Não tivemos assim disputas ferrenhas, extremamente loucas e acirradas, mas uma prova aí muito bonita, muito interessante desde o começo aí. Aí está o Opala. Segunda posição, Guilherme. Aí está o Guilherme. Agora, 3ª posição para ele. Segundo é o WDJ. Novamente, pessoal, você pode olhar aí no seu canto inferior esquerdo. Nós conseguimos ver o primeiro. Olha lá, ó. Aí ele pula para o terceiro. Quer dizer que o segundo colocado está invisível. Aí ele pula para o quinto. O quarto lugar está invisível também. O nono lugar também está invisível, ou seja, temos aí 3 pilotos invisíveis na prova. Fenomenal, isso realmente é fenomenal, nós só conseguimos ver aqui no Forza número 7. Tucano, boa noite, gente bonita. Oh, muito obrigado, seu Tucano, pelo gente bonita. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você, depois dessa aí eu vou te dar até um boa noite com palmas. Não, sem brincadeira. Depois dessa, tem palmas aí ou não colocou as palmas ainda? Olha, gente, esse mistura aqui tá cada dia melhor. Nós trocamos todos os sistemas aqui, aí ele ainda não colocou palmas. Quer dizer, tá me devendo as palmas, hein, parceiro. Mas, Tucano, depois de um boa noite desse, gente bonita, você merece muitas palmas, meu parceiro, ó. Eu bato elas pra você. Fenomenal. Olha, Tucanão, você é sempre bem-vindo, viu? Sempre que quiser, meu parceiro, é só chegar aí, fica à vontade. O que você quiser falar também, pode falar. Precisar de nós também, tamo junto misturado aí. Olha, esse gente bonita aí, esse boa noite, foi demais, cara. Aí eu vou dizer pra você, Joey, não aguento, sim. Joey, fico até mais gordito. Joey, fico mais cheito. Joey, fico mais bonito. 23,9, vamos lá. Insane, faz o aviso prévio do Mistura Fina pra ver se ele não regulariza isso aí. Cara, o cara tá demais hoje, o cara tá dormindo em cima da mesa, parece que ele não dormiu essa noite, viu? O cara tá dormindo em cima da mesa, esquece de pôr música, palma o cara não tem. Olha lá o Dom tá dando gás. Opa, vamos colocar, põe na onboard do Dom aí, meu filho, acorda pra corrida, é hoje. Vamos lá, olha aí o Dom tá dando gás no Snake, hein? Falou, e aí, Snake? Cheguei, ei, prazer, tô aqui. Vamos ver quem leva essa, ó. Faltando apenas uma volta. Eu já vou lá na frente acompanhar o líder da prova. Mas enquanto isso, epa, olha aí. Colocou por dentro o Dom ali, falou, dá licença, Snake. Dá licença que você tá me atrapalhando. Sai, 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 sai. Saiu aí e foi embora o Dom, deixando o Snake em sexta aí. Oi, Snake. Aí, ó. O Snake não gostou muito, não. Olha o Snake vindo aí. Pô, rapaz, o que é isso? Assim não, chegar aí passando assim, não.
Snake vai tentando se aproximar dele aí. Vamos acompanhar. Pô, não é assim não, meu queridinho. A Snake vai tentando aí se aproximar, mas parece que realmente o Dom vai manter a posição. O Snake tem que tomar cuidado para não perder a posição ali pro Handicap, ó. Que vem mergulhando, olha aí, ó. Vem mergulhando por dentro. O Snake vai fechando a porta. Lá na frente, o Thiago deu entrada na última volta. Ô, meu filho, acorda e prepara o tema da vitória, hein? Não vai me perder a volta da vitória, hein? Vamos pular no primeiro? Vamos ver em que posição do circuito ele tá, ó. Fazendo a curva, ainda dá pra mostrar a briga dos dois lá. Vamos lá, foi no Snake. Olha aí, o Snake do Dom. O Dom foi lá fora, voltou. Vai dançando pra um lado, vai dançando pro outro. O Snake vai tentando encostar, chamando ele pra tocar uma timbalada. Olha aí, o Dom fechou a porta ali. Ih, rapaz, o Handicap mergulhou ali dentro. O Snake foi fazer a curva, encontrou ele por ali. Aí o Snake deu uma balançada, olha aí, acabou perdendo a posição também, ó. Acabou perdendo o sexto lugar. Então nós vamos lá pra frente, vamos lá pro Thiago, que o Thiago vai passar e provavelmente vai vencer aí. Vem chegando ele aí pra passar pelo estádio, pela curva do estádio aí. Olha aí. Arquibancada nova que foi feita. Terminou, entrou. Aí ele vai saindo aonde saía a antiga Floresta Negra. Vai dar entrada no antigo estádio. Esse é o antigo estádio. Vem vindo aí o Thiago. Será que ele quis fazer uma média ali? Ele deu essa escapada? Ih, rapaz, olha lá. O cara vem... Vamos acompanhar aí, vem vindo os últimos metros para vencer o Thiago. Será que ele tá com tanta vantagem assim? Olha aí, eu acho que não, ele escapou mesmo na última aí, na última curva. Ele foi tentar fazer uma graça ali e acabou escapando. Bom, vamos lá, vem vindo aí pros últimos metros o Thiago, vai passar, passou! Vence Thiago, as 23 voltas do FRT em Rockenheim! Volta da vitória para o Thiago. É ele aí, você que estava na torcida por ele. A torcida pela galera da Fast Raiders Rosa. Então vibre, meu amigo. Volta da vitória para Thiago. Thiago vai terminando aí a sua volta da vitória. Os outros pilotos também vão finalizando aí a corrida. Deu uma escapada ali na última curva, conseguiu aí reaver a sua posição. Não perdeu a primeira posição para o Guilherme, que vinha atrás. Tinha aí uma vantagem considerável. Enquanto isso, nós vamos aguardando aí ele finalizar. Grande transmissão, Jota, Rogério Taboão. Boa noite, Rogério Taboão. Chega mais aí. Obrigado pela participação. Finalizado?
finalizada aí, galera. Vamos ver o resultado da prova? Tem fundo musical aí, meu querido? Uou, obrigado, hein? O cara tá dormindo hoje aqui. Vamos lá. Primeiro, Thiago. Segundo, WD. Terceiro, Guilherme. Quarto foi o Dom. Handicap, o quinto. Sexto, Koga. Sétimo, Raul. Oitavo, Snake. Nono, Arqueiro. Décimo, Wagner. Décimo, primeiro, Ali. Décimo, segundo, Opala. Décimo, terceiro, Betchu. Não conseguiram terminar a prova. Ludão. Lucas Hemp e Muka Romero. Os demais aí terminaram. Meu amigo, minha amiga, são exatamente 23 horas, 16 minutinhos. Eu queria muito agradecer a sua participação, você que esteve conosco. Lembrando que depois de amanhã, quinta-feira, dia 4 de maio, nós temos aí a terceira etapa do WTCC, exatamente, da Copa WTCC-EBR. Temos de encontro marcado. Eu queria agradecer o Rogério Tabuão, Wagner, o nosso Vavá. Ô, oh, Wagner! Cara, eu preciso que você cante pra mim aquela música Moranguinho do Nordeste, hein? Saudades daquele tempo. Vamos junto aí. Insane, brigadão, Insane, pela participação. Valeu mesmo. Tucano, rapaz. Tucano deu um boa noite aí. Boa noite, gente bonita. Ô, louca. Depois dessa aí. Ô, Tucanão, tamo junto, parceiro. Pô, depois de uma dessa, eu vou falar pra você, ganhei a noite. Mas quem teve conosco aí, o vovô Andy. Obrigado, vovô, sempre contando presença, marcando a sua presença aí conosco. Obrigado, vovô, tamo junto. É, alguém conversando com o Maurão ali. Rodrigo Drax esteve aí conosco. É, deixa eu ver ali. O Wagner Sampa, rapaz, tava conversando com o Wagner antes da transmissão, nem deu pra conversar direito. Nós tivemos que entrar no ar. Obrigado aí pela presença, vai. Vamos continuar aí conversando, vamos que vamos. Gustavo Lima, rapaz, atenção aí, senhores. Quem precisa de designer gráfico? Gustavo Lima está aí no mercado, hein? Mercado acirrado do jeito que está. Não é todo dia que você encontra um designer gráfico aí no mercado. Então aproveitem, hein? Temos um designer gráfico aí. O Gustavo Lima. Mas quem ali? Christian Douglas, Christian Douglas abandonou nós, foi lá pra concorrência, vai lá, perdeu a corrida. Nem sei porque você. Fenomenal, cara. Ludão, Wesley Ludão aí da Rota Certa Race, teve conosco aí também. Obrigado, Ludão, pela participação. Tamo junto, parceiro. É nóis. Snakehead, grande Snakehead, teve conosco aí hoje. Grande corredor Snakehead. É isso aí, galera, foram esses que participaram. Olha ali, o Wagner Sampa mandou ali, muito bom, gostei. Ah, você não viu nada, tamo junto, parceiro. É nóis. São exatamente 23 horas 19 minutos, 22 de maio de 2018. Galera, semana que vem tem a final, hein? Semana que vem aí, terça-feira tem a grande final lá em Le Mans, lá tarde do FRT América do Músculo. E depois de amanhã, amanhã nós estamos de folga. Depois de amanhã nós temos aí a terceira etapa aí da Copa EBR WTCC. Sexta-feira, Fórmula Ford da Velox. E sabadão, Fórmula Truck. Você imagina aqueles caminhão capotando? Sempre fenomenal. Vamos que vamos, galerinha. É isso aí, ó. Obrigado pela participação, obrigado pela paciência, por toda a atenção. Muito obrigado. Hoje, terça-feira, temos a semana toda pela frente. Gostaria de desejar uma maravilhosa semana. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Agradecimento aí à palavra. Tamo junto. Valeu, gente. Até a próxima. Fui.
tudo nasceu de brincadeira nas cordilheiras da ilusão. Veio num vento sem destino, amor menino fez paixão, foi me invadindo pouco a pouco, me deixou louco de prazer. Depois sumiu no mesmo vento, fiquei aos poucos sem você. Deixou marcado seu sorriso e não me deixa te esquecer. E me tirou do paraíso sem um sentido pra viver. Me leva, ó vento, me leva pra ela. Me leva, me faça ficar junto dela. É desse amor que eu preciso, preciso e não posso esquecer. Eu faço de tudo no mundo pra não te perder. Cordilheiras da ilusão. Veio num vento sem destino, amor menino fez paixão, foi me invadindo pouco a pouco, me deixou louco de prazer. Depois sumiu no mesmo tempo, fiquei aos poucos sem você. Deixou marcado seu sorriso e não me deixa te esquecer. E me tirou sentido pra viver. Me leva, ó vento, me leva pra ela. Me leva, me faça ficar junto dela. É desse amor que eu preciso.